Dormi, mano. Dormi, dormi. Tem monstro. Ai, tem monstro perto. Ah, mano, sai da casa pra eu dormir. Aí, consegui dormir. Boa, mandinha. Era esqueleto. Dormiu? Ah, mano, eu não pensei mesmo. Ai, eu morri! Abre logo esse mundo que está todo mundo ansioso, Ah, na verdade, tá todo mundo tranquilo. A Amanda inclusive eu. que tá ansiosa aqui. Eu quero jogar. É Minecraft, tá vendo? É o mundo aqui, tá vendo? Manda. Eu vou mandar a porta, tá? Entrou, mano, os games? Cadê? Uhul! Já Cadê você? começa como? Quebrando as árvores. Cadê você? Cadê você? Cadê você? Tô do lado das árvores. Você tá sem skin! Ah, mas pra mim eu tô skin. Eu tô escutando Nem pra Blackpink. doer pra galera e tal. Nossa, a Amanda tá com medo, eu vi que é top Oi, agora. tudo bom, galera? Soquinho em vocês. Nossa, mano, ok, vou fazer espada de ferro já. Matar um. Ok, galera, é o seguinte: é um survival, tá? Tá eu e a Amanda aqui, a gente vai construir algum mundo aí. A gente vai fazer umas casas da hora. Eu botei um modpack. Eu não sei que versão tá esse Minecraft, então provavelmente não é a nova, tá? Ah, tá lá em cima, 1.7.10. É porque eu tô no full screen, daí eu não consigo ver, não. Ah, é uma Né, galera? raposa. Será que ela é amiguinha? Dá pra domesticar, eu acho. Eu vou virar o Naruto. O nome da pose vai ser Danilo K dançando All Star. Ah, a árvore some quando quebra, mano. Não, Oh, sei não. alguém que manja aí da raposa? Como é que domestica ela? Raposa, Você ela vai fazer come live Pokémon? Eu carne. vou Eu tô sim, aí, galera. menina. Ai, meu Deus, um buraco. É o meu. Eita, não, é o um buraco do mapa, tá louco? Não, mas eu que acabei esse buraco, Ah, pô. tá. Eu tô pegando os minérios aqui. Aí falaram, Amanda, não dá pra domesticar mesmo. Isso é muito triste. Tem urso, mo! Aonde? Onde é que você tá? Eu tô aqui Eu falei que hoje tá no lives. laguinho. No laguinho, Laguinho, no tem laguinho. um lago aqui. Tem a Segue o raposa, laguinho. beleza. Tem Isso, eu tô um do lado da bichinho. raposa. Ai, meu Deus. Meu Deus do céu, tá Urso ela. rosnou pra mim. Você sabe que o urso mata, né? Ai, Meu, não mata! Você morreu! Tá morta! A Amanda tá que isso? morta! Abandonei já! Tá morta! Corra, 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 corre! Não mata esse bicho! Socorra! Socorra, socorra! Socorro, socorro, socorro. Que isso, Corre, corre, meu? corre! Que Não, isso, não meu? Que corre, isso, corre! meu? Nem Que mata isso, esse meu? bicho! Esse bicho aí é o tipo de bicho que você não mata! Você só aceita que eles ganharam de você e você morre, ok? E por favor, não entra na água! Ai, tem pedra aqui! Esse Sabe aquele bicho, bicho. né? Eu vou explicar, né? Se você mata aquele bicho, invoca o Kraken! Ah, vou matar. Vai lá pra invocar um Kraken gigante que vai te pegar do céu e jogar pra longe! Eu quero. Por que a gente não pode? Eu não posso entrar na água, então é isso? Oi, mano, tudo bem? É, sim, não pode. Ê, que é isso, mano? Tá. O Fiz quê? uma picareta pra você. Obrigado. Você fez duas, uma pra mim? Aqui, Que aqui. fofa. Ó, vamos fazer o seguinte: vamos evoluir, tá? A gente vamos naquela caverna ali. Tem uma caverna ali na frente, tá vendo? Aonde? Quieto. Deve Ai, ser. Já te quase. perdi. Nossa, pra mim eu morri agora. Tem água aqui embaixo, que Já só. achei. Aqui. Na verdade, tem uma caverna aqui embaixo mesmo. Vamos pegar umas pedras aqui. Mano, estão pedindo pra você me matar. Que agressividade é essa? Sério? O que você tá fazendo, mano? Tentando passar água, Mas tem um buraco embaixo, mano. Aqui, ó. aonde? Acho que isso aqui já é água. Tem que tapar isso aqui, ó. Ah, tá. Tudo bem. Não, aqui eu também que é o mestre dos Minecrafts. Ah, Amor, tá com está lag, tá com lag. invisível. Meu Deus, cadê você? Você não tá me vendo? Não. Nossa, vai Está ter que. aqui? Tô não. Que isso? Cadê você? Você saiu? Ai, que isso? Peraí, meu! Psicopata! Trollada. Tá me vendo? Não, mas por 1 segundo você ficou invisível mesmo. Então os outros 2 minutos e meio eu fui trouxa. Que isso, Foi. mapa? Tem um botão aqui. Olha aí, já Misérrimo. ficou de noite e ainda não fez nada, tá vendo? A gente vai morrendo isso aqui. É, boa. Tá noite Não vou no morrer, não. hora spawn. Que não é pouca merda não, vai ter lobisomem, se não me engano. Então vem, só sai daí, pô. Eu vou fazer as ferramentas aqui. Tem uma caverna um pouco mais pra Galera, frente vocês estão ouvindo um aqui. batuque aí? Vem cá, tô fazendo uma caverninha. Ai, tem um. Ai, meu Deus! Como é? Amor. Socorro! Ai, mandinha! Aqui, amor. Ai, Cadê socorro! Eu tô você? logo da esquerda! Ah, tá. Ai! É, do Boa! Kratos. Ali pra frente tem um escorpião. Cuidado. Quê? Tava ali no lago, acho que ele saiu. Ok, vamos sobreviver nessa caverna hoje. A gente não tem comida, não tem praticamente nada. Ai, desculpa! Foi sem querer mesmo, galera, foi sem querer. Eu sei. Ok, vamos fazer um crafting tablets aqui, a segunda já. Mano, aí não. Aí sim, então na frente. Aí heavy o mosque, né? Tô Que custa brincando, ó. botar uma porta na poeta. Tu Ah, mano. quebrou o teu túmulo Amanda, pra pegar seus como itens? não desse. Não, peguei sim. Como é o nome disso aqui que tá aqui na final pra casa? Não vou cair nessa. Por favor, como é o nome disso aqui, Amanda? Não vou cair nessa. Que isso? Uma moto. Ancient Dryad Baby Dragon's Paw Egg. É Baby Dragon, vou spawnar um case. Como? Eu peguei, tava aí no meio, achei, tipo, era um. Tava aqui, ó. Tá vendo esse bagulho aqui, ó? Tava aqui.
Eu quebrei e Cadê? Me veio pra mim. dropa. Não, você vai roubar. Me dropa, eu sei o que fazer com isso. Não, aqui, ó. Eu sei o que é isso. O que que é isso? É um spawn de dragão. Alguém me ensina Quer que eu como ensine? faz? Dá pra domesticar? Dá pra ser meu? Não, eu acho que Eu quero dá. ser a Khaleesi. Tem que procurar uma caverna, na verdade. Pig! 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 Spawn de pig! Hehehe, Sabe como faz isso porquito, aí, né? porquito. Como faz isso? Tem que pegar um balde de água. Achei um bloco diferente. Que bloco? Aqui, ó, branco, sei lá. Que é isso? Marble. Significa que a gente tá perto de alguma caverna, coisa assim? Não. Eu não lembro, eu desaprendi Minecraft. Você nunca soube, na verdade. Nossa, que Ô, louco! gratuito! Frisaço! Eu acho que esse mármore aqui. Aqui! Ai, Outro fome de. dragão! Tá um pra você, agora eu dou um pra você. Ah, não, é de porquinho. Não, dragão. Mas fica aí com o porquinho pra É. você. A gente vai sobreviver pelo menos esse dia aqui dentro da caverna. Temos um problema sério aqui, galera. O que é isso? É uma Amanda, corre escada aqui. caracol. Ah, Ah, não, tá. era Achei que bug você tava numa mesmo. Era escada. bug, era bug. Ai, meu Deus do céu, se você tem a picareta no inventário e ela quebra, ele substitui por outra que tem. Nossa, que maravilhoso isso. Amanda impressionada. Ei, amanheceu! Será caverna? Vamos explorar o mundo, Amanda. Saia dessa escuridão. O mundo lá fora está brilhando. Caguei. Nem que a gente tem que caçar comida, fazer uma casinha segura, fazer uma plantação. Coisa da hora, sobe aí. Mano, às vezes eu me perco aqui. Aqui, vamos sair da caverna. Ai, tem umas Mano, aí você formigas. Dá levou a pra entrar no porta. mundo das formigas? Dá, mas não vamos agora, tá? Tá Porque bom. pra voltar, meu parceiro, lá tem muito O que monstro. que é isso aqui? Ah, isso é um bloco de. Como quebra? Com uma pá melhor. Tem que ter uma pá melhorzinha. Deixa eu fazer aqui. Vou pegar seu ferro e usar. Amor! Você quer ou não Era quer o item? pro. É alumínio. Quero. Alumínio Gravel Ore. Clica Era mais E madeira. aperta R em algum item do inventário. Ah, isso é como escrafita, assim, da hora, da hora, da hora, galera. Eu vi aqui. Isso é com isso. Aperta E e o quê? R. R em algum item do inventário. Ah, Mostra o top. craft do item. Mas se Preciso. eu não tiver o item, eu quiser ter o item, daí não vai ser muito útil. Quê? Porque se eu tenho item, eu já sei como craftar ele. A galera, a Amanda tá reportando as armas. Por quê? Veio o monstro? Amanda, lembra O daquele modo quê? que você queria colocar, que era de quebrar as árvores e cair tudo? Olha pra trás. Eu descobri como quebrar. Como? Não vou mostrar. Bom, galera, quem viu, viu. Mostra! É o seguinte, vou explicar pra vocês aí. Explicar pra vocês Tem é o que bater seguinte. na de baixo, que daí quebra todas de uma vez. Mas esse mod não é o verdadeiro. Isso que é É, sim, ruim. porque tem que usar o machado. É porque o tempo que você fica quebrando ela aqui de baixo, você quebra todas, você Não não dá na quebra não, não mesma. quebra não. O que é pra fazer então? Só quebra mesmo, só quebra de baixo. Mas o mod que você quer usar é esse mesmo. Aí o Beta escreveu, valeu Beta. Que mod é esse? É um modpack que a gente tá usando aí do Warspawn com algumas coisinhas básicas. Valeu pelo tweet, mano. Engraçado que eu pago o Beta me paga de volta. É uma compilação. Oi. Aí temos uma caverna aqui, ó. A gente pode entrar nas cavernas. Pode, vamos explorar mais um pouco o mundo? Tem uns blocos na caverna da hora. Que bloco é esse? Opa! O que você Achamos. pegou? Nada não, achamos item aqui. Você pegou um spawn também do quê? Do que? Você foi ver na live? Foi. É muito rápido. Spawn do quê? Nem lembro mais. Cadê você, Amanda? Oh! Tô Estamos pegando ficando esse sem bloco comida. bonito. Pega o cogumelo, vai pegando tudo que a gente pode comer, mano. A gente vai ter que racionar comida aqui, tá? Ah, e tem mais aqui, ó. Aqui tem mais ferro, mais coisa. A gente tem que sair em direção a algum lugar pra achar. Sair desse bioma primeiro. Tem Gente, uma fodeu. construção aqui, que é isso? Construção de quê? Deixa eu ver. É um spawn. E! É de fantasma. Ai, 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 ai. Espada na mão e a outra mão no coração. Ai, meu Deus! Um rato gigante, mano. Que isso? Amanda, me ajuda. Oi, o que a gente Tem que faz? quebrar o Ai, meu spawn. Deus. Tá, você quebra e mata os fantasmas. Ok, dá um hit só neles que eles morrem. Ok, tem que comer também que eu tô morrendo de fome. Ó, a gente já tem uma casa já. Eu tava zoando sobre morar aqui, tá? A gente tem que caçar comida, mano. Quebra isso aí, vamos A gente pegar. ca... Não! Pega o inventário cheio aí. O mapa! Um mapa! Um mapa? Cadê o mapa? Tô na minha mão. Ó. Ah, tá na minha mão. Me dá o um mapa, né? Eu pedi o um mapa aqui. Tem Obrigado. nada. Um mapa do tesouro! Vamos seguir o rio. Perto do rio Tem deve que ter matar esse animais rato. incríveis. Direito, aqui, aqui. Mas aí é da onde a gente nasceu, Não, ele nasceu do esse. outro lado. A gente nasceu pra cá. Meu irmão, eu jogo esse jogo aqui desde que eu tinha 5 anos de idade. Tá Você bom. acha que eu não Então tenho vamos noção lá. de mapa? Professionals. Ele é muito professionals. Obrigado. O que eu tenho que saber é onde é que ele tá, Ai, né? achei um Vamos. bioma melhor. Ai, que legal. Ah, Amanda! Aqui, Buraco, minério. buraco, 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 pra baixo, pra baixo, embaixo, Lobisomem, pra baixo, pra baixo, lobisomem. pra baixo. Aqui, no buraco. Quer dizer, cava na parede, cava pra baixo. Pra parede agora, pra dentro, pra dentro, pra dentro. Ai, ai, desculpa, achei que era um zumbi. Pra dentro, pra dentro, pra dentro. A gente não tem pote pra enfrentar a bicha ainda não. O que é cucumber? Eu acho que é pepino. Parece pepino, né? Opa! E virou lobisomem. Ai, que saudade disso, era tão legal. É tão legal quando ele Ele começa a cavar buraco, né? E entra aqui não dentro. cava buraco, Cava não. sim. Você tá O Dual Spawn louco? cava sim, entra aqui dentro. É sério? Sério? Oh, que da hora.
Ah, ele quebrou! Nossa! Amanda, manda, manda, Sério? manda, manda! Entra aqui, entra aqui, entra aqui, Tô entra aqui. zoando, Entra, pula, pula! tô zoando. Ele nem cava o buraco, ele nem cava o buraco. O que eu faço com esse algodão, galera? Ah, boa pergunta. Ah, com três eu faço linha. Ah, tá, achei. Aqui, descobri umas coisas aqui. Nossa, terceiro crafting table. 25ª, 8ª. Ok, eu fiz algumas linhas aqui. Você tem pegou mais algodão ou não? Peguei. Pra que Daí, você bem. tá fazendo linha? Você nem sabe pra que serve linha. Fazer arco-flecha? Fazer cama? Acho que eu comecei a jogar hoje. Desculpa aí. Tudo bem, tudo bem. Desculpa, vou desculpar. Deixa eu ver o que eu faço com linha. Aí, linha dá pra fazer uma bolinha pro gato. Ah, dá pra ter gatinho. Dá pra fazer um monte de coisa com linha, mano. Dá pra fazer até vela. Meu Deus. Meu Deus, eu preciso fazer isso. O que é o oven? O que Entendi é isso que você agora. tá fazendo? Tô craftando umas coisas aqui. Ai! Colocar, manda amanhecer, vambora. Não sei, eu sei que amanheceu. Muito obrigado a todo mundo que entrou na live aí, galera. Ai! Aranha, cuidado, cuidado. Desculpa, desculpa, que tinha uma aranha que ia atacar você, te proteger. Você me protegeu? Me empurrou de um buraco. Amanda, eu tô ficando com fome, aí não tem comida nenhuma. A gente tem que caçar comida agora de manhã, Amanda. Eu preciso achar o. Comida. Ai, comidinha. Ai, mano, eu tô passando fome, mano. Eu tenho comida. Eu preciso demais. Encontrei até batata doce, mano. Mano, faz uma dieta fit aqui. Mano, esse Minecraft virou vegano. Bom, parabéns pela sua piada. Foi boa. Obrigado. Não, vamos pegar mais não. Vamos. Ai, vamos pegar. Mas. Tá, fica pegando aí enquanto eu estou olhando aqui de cima, ver Ai, tem se eu comida acho ali algum embaixo. Vale a animal. pena descer pra mim. Tô vendo. Tô escutando rato. Aqui, eu tenho que jogar alguma coisa fora. Deixa eu ver, jogar isso aqui. Ratinho branco. É o quê? O rato tem na televisão? É, dropou semente. Sei como se conheceu a Amanda, num Hypixel. Se pá, Mentira, não foi isso foi. mesmo. Esse pai é Eu não coisa. lembro, exatamente, mas foi algum jogo. É, não sei. Não sei o que tem que fazer. Mano, não tem animais nesse jogo, velho. Eu tô virando vegano, eu tô pegando comida do chão aqui. Cadê você? Ai, eu tapei minha comida. Que aquilo flutuando? Então a ilha é flutuando, né? Eu tenho achado isso. Vou pegar as ovelhas aqui pela lã. Ah, dropou comida! Eu Oh! falei, eu falei, eu Eu falei, eu falei, eu falei, eu falei, eu falei, eu falei, eu falei. falei! Ah, achei um bioma da hora pra construir uma casa, finalmente, mano. A gente passa 15 dias pra construir uma casa. Ai, dropou minha lã ali. Ai, minha perna, ai, minha queda. Ai, que delícia de terreno para construir. Vai ser Né? tão bom. Limpinho, ó. Ai, tem comida aqui. Ai, tem porquinho aqui. Amanda é um sinal. Amanda é um Achei. sinal. Quer dizer, é aqui que a gente vai morar, mozão. Exatamente. É aqui. Não tem outro. Ai, uma vila ali. Tem uma torre ali. Ai, É meu aqui mesmo. Deus. É a torre do mago. Mano, acabou. Moramos aqui. Já pode botar os blocos no Aqui, chão. ó, bem aqui, vem aqui, vem aqui, vem aqui, bem aqui. Vamos morar bem aqui, do lado da torre, para ficar bonito. Meu Deus, tem muita ovelha aqui. Galera, parece que é um sonho de Aqui. criança. A gente vai Perfeito, acordar, tá vai bom? dormir e não vai encontrar nenhuma ovelha. Ok, ó, o plano da gente é o seguinte: construir uma casa rápido, tá? Tenho. Desde que eu construo. Não, tem que construir rápido. Depois a gente melhora a Por quê? casa. Eu vou construir Não, não, rápido. vai construir rápido. É aqui, Amanda, construir pra cá. Aqui, do lado da casa, aqui na graminha, Ok, bonitinho. então vai. Eu vou pegar madeira e vou fazer cerca pra fazer pegar secar as ovelhinhas. Ele quer que tamanho a casa? Que dê pra gente ficar e ter espaço pra um monte de item. Você tá fazendo um chão até, mano, começa pela parede. Não vai dar tempo, vamos morrer. Temos mortos. Amor, pelo amor de Deus, olha o nível. Mano, eu. Olha a altura Pera do aí. sol. Olha a altura do sol. Não tô achando sol. O sol tá deitando já. Tá, mas olha a altura. Tá alto, não tá? Tá. É óbvio, o sol é muito alto. É no universo. Então fica aí na tua. Eu vou botar numa das Minecraft aí dentro. A gente tá ficando sem comida, a parede não subiu, eu nem comecei a fazer a seca ainda. Vai pegar tudo fogo nessa casa. Deixa eu botar aqui comida esquentando. Ok, deixa eu pensar. Fazer seca, eu tinha esquecido o que eu ia fazer. Isso aí, falei uma vez. Quem escutou, escutou. Tô obrigado a fazer porta! Fiz uma. Aí, são Eu duas. tenho outra, eu tenho outra. Então faz aí. Eu fiz aqui já. Ai, eu tenho que cercar essas ovelhas numa cerca aqui. Rapidamente. Amor, ah, é porque os bichos vão atacar, né? E eles vão matar as ovelhas. Vão matar os bichos. Quer dizer, na verdade, não sei se vão matar as ovelhas. Mas eu tenho que fechar as ovelhas que é bom. E sim, os bichos vão atacar daqui a pouco. Tá, fechei. Tá pronta a casa. Morou, hein? Tô zoando. Foi bom, boa. Mano, tem uma torre do mago. A gente pode ir lá amanhã. Não, mas é só cair quebrando o chão. Só Ah! sair quebrando o Começou a chão. aparecer mob. Vamos pra casa. Tá, então vem pra Acabou cá. pra Tô aqui mim. já. Acabou pra mim. Vou entrar na casa. Tô nem aí. Vamos Me dormir. dá meu balde d'água. Dormir, mano. Dormir. Tem monstro. Ai, tem monstro perto. Amanda, sai da casa pra eu dormir. Aí, consegui dormir. Boa, Amandinha. Era esqueleto. Dormiu? Amanda, não fez. Ai, eu Dormiu. morri! Que bom que você já spawna aqui, então eu posso te matar à vontade. Ai, foi muito bom! Ai, eu passei mal aqui agora. Agora eu tô morrendo de. Ai. Me dá meu balde. Ai. Você quer o quê? Balde? Salvar minhas Ai. coisas, né? Guardar aqui. Melhores momentos da minha vida passando aqui agora.
Irmão, essa vizinha tocando esse batuque, velho. É brincadeira comigo. Tá, eu tenho 300 coisas pra spawnar. Tá, vamos lá então. Ele fica do lado do rio. Mas vai dizendo não pra mim antes, tá? Porque a gente tem que ver se é perigoso ou não também, né? Mobzilla, Vamos evitar, vamos evitar, vamos evitar. como faz? Como faz? Me dá o bloco. Qual é o nome do bloco mesmo? Mobzilla. Não, Tem quatro Mobzilla. não. Não, drops pra mim, é mentira. É Tem mentira, é esse migué. peixinho dourado. Tem aqui, ó. Dropa mim. É isso mesmo. Não, tá de boa. Eu tenho mais três. Não, tá de boa, tá de boa. Tá. Nunca, olha meus Vai olhos. ficar para um episódio futuro. Nunca você vai usar isso aí. Episódio Bota no baú, futuro. bota no baú, bota no baú. Episódio futuro. Eu não Episódio tenho futuro. noção de como matar o mobzinho, nem com a melhor armadura desse jogo.